Esse detonado que eu vou fazer aqui do The Link of Zelda, da Link to the Past, eu vou fazer 100% de itens, coração, armaduras, defesa, enfim. E também pote de magia. Ainda não tem que pegar a princesa Zelda. Segundo pedaço de coração de Corona. Olha, não quero pegar aquele meu celular cabido. Se eu não tá falando, eu quero fazer um vídeo de obrigado, senhor. E passa vou ignorar essa mulher aqui, lá com os malucos pra aprender o link que tem aqui no quadro do Mario. Segredo, Eduardo, querido. Eu queria pegar da vermelha. Eu também tá aqui.
É, moleque, tu pegou HIV, né? E aí, galera? Cadê meu porra do pote aí? Tu é, né? Flechas. Nossa, velho, tô sem. Eu não tenho nenhuma flecha, só tem bumerangue. Nossa, é um isqueiro. Porra, não tem como não, isqueiro. Foi numa outra área. Fui lá na puta do sistema. Eu podia estar terminando esse vídeo por aqui, mas eu sabia que era muito interessante. Olha o trato lá do próximo jogo. As galinhas do louco.